Durante a alegria de uma festa junina, quando a quadrilha animada toma conta da noite, uma fogueira se transforma em portão para horrores ancestrais. E, no calor das chamas, o que parecia diversão vira pesadelo. Você teria coragem de participar dessa dança? Bem-vindo! Você está no Vale Sombrio. Não esqueça de se inscrever, deixar o like e ativar o sininho. O vento da noite trazia cheiro de milho assado, pólvora de fogos de artifício e fumaça de fogueira. O arraial da pequena cidade de São Bento parecia um retrato perfeito de tradição, com bandeirinhas coloridas tremulando no céu e crianças correndo de um lado para o outro, rindo entre músicas de sanfona. Havia quadrilhas ensaiadas, barracas de pescaria, risos que se espalhavam pela praça central. Tudo parecia comum, festivo, acolhedor. Mas, embaixo da superfície daquele brilho, algo antigo e esquecido despertava junto com o crepitar das chamas. No centro da praça, erguia-se a fogueira principal, enorme, alimentada por toras secas que estalavam em estalos vivos, como ossos sendo quebrados. Alguns mais velhos da cidade murmuravam que, desde tempos antigos, a fogueira não era apenas símbolo de festa, mas sim um sinal. Diziam que, quando a chama atingia certo tamanho, não eram apenas os moradores que a observavam, mas também coisas que não pertenciam ao nosso mundo. Essa lenda, entretanto, sempre fora tratada como superstição dos mais velhos. Um detalhe folclórico que ninguém realmente acreditava até aquela noite. Eram quase 11 horas, quando o primeiro acontecimento estranho se deu. Durante a quadrilha, enquanto os casais dançavam animados, um homem tropeçou caindo no tchê. O riram dele. Acharam graça. Mas ao estender a mão para ajudá-lo, uma jovem gritou. O braço do homem estava escurecido, como se tivesse sido queimado de dentro para fora, a pele craquelada como carvão. Ele olhou ao redor, com olhos sem brilho, e começou a rir. Mas o som que saía de sua boca não era humano. Era rouco, cavernoso, como o estalo da lenha na fogueira. Logo outros gritos ecoaram, não de brincadeira, mas de desespero. Um cheiro acre, de carne queimada, se espalhou pelo ar. As bandeirinhas começaram a se soltar sozinhas, rodopiando como se o vento tivesse enlouquecido. A fogueira, antes controlada, explodiu em altura, alcançando o dobro de seu tamanho, e dentro das chamas surgiram silhuetas. Antes, negras deformadas, lembrando homens com chapéus de palha, mas com rostos ocos e sorrisos que se estendiam até a garganta. Um por um, eles saíram das brasas, andando entre a multidão como se fossem parte da festa. Seus olhos brilhavam em vermelho incandescente, e cada vez que tocavam alguém, a pele da vítima rachava como barro ressecado, até desmoronar em cinzas. O pânico tomou conta. Pessoas corriam, se atropelavam, derrubavam barracas. Fogos de artifício disparavam descontrolados pelo céu, iluminando o horror. O som da sanfona foi substituído por gritos e pelo estalar da madeira queimando. Os seres, grotescos, começaram a imitar os passos da quadrilha, girando, batendo palmas, mas a cada giro, mais pessoas eram levadas, consumidas, arrastadas, como se fizessem parte de uma dança macabra. Entre os sobreviventes, estavam dois amigos, Lucas e Mariana. Eles haviam crescido juntos, naquela cidade, e se encontraram na festa apenas para se divertir, como nos tempos de infância. Mas agora corriam desesperados, desviando das criaturas que se multiplicavam, rindo e gargalhando em vozes de mil ecos. Buscaram abrigo no salão paroquial, tentando se trancar lá dentro, mas perceberam que as paredes começavam a rachar, como se a própria madeira fosse sugada por um calor invisível. Naquele instante, um velho, que todos conheciam como o contador de histórias da cidade, apareceu diante deles. Tremendo, murmurou uma única frase: a fogueira precisa se apagar, ou ela nunca deixará de se alimentar. Antes que pudessem questioná-lo, as chamas tomaram o corpo do ancião, que desapareceu como pó, levado pelo vento. Lucas e Mariana entenderam. Correndo em meio à praça, pegaram baldes, tentaram em vão apagar a imensa fogueira. Mas a cada balde d'água jogado,
As chamas apenas cresciam, rindo em ecos dentro de suas cabeças. Então Mariana teve a ideia desesperada: empurrar a grande cruz de madeira da igreja sobre o fogo. Com esforço sobre-humano, ambos derrubaram a estrutura pesada. Ao tocar a fogueira, um clarão explodiu, seguido de um silêncio absoluto. Quando abriram os olhos, a praça estava destruída. Apenas cinzas e corpos espalhados, o cheiro da morte impregnado em cada pedra. As criaturas haviam sumido. Restaram apenas Lucas e Mariana, vivos, mas quebrados, com olhos que jamais seriam os mesmos. Eles haviam vencido, mas ao custo de tudo e de todos. E no fundo de seus corações, algo havia mudado. Enquanto caminhavam para longe da cidade arruinada, Lucas virou para Mariana, a voz baixa, cortante. Eles dançaram. E vencerão. Ela sentiu com o olhar que já não era humano, mas faminto. Então nós também aprenderemos a dançar. Na noite seguinte, em outra cidade vizinha, uma fogueira foi acesa e duas novas silhuetas se misturaram à escuridão. Se gostou dessa história sombria, deixe seu like, compartilhe e se inscreva no canal. No Vale Sombrio, cada festa, cada riso e cada noite pode esconder algo que você nunca deveria presenciar.